Fala galera, fala galera, fala galera, fala galera. Galera, é o seguinte, tudo bem com vocês? Tudo beleza, belezinha, belezoca? Nossa, é acostumado fazer sempre vídeo, né? De dia. Hoje vou mostrar para vocês aqui a ponte da Afonso Pena aqui em Goiás. Eu já fiz vários vídeos em cima desta ponte, mas porém de dia. Agora eu vim aqui para fazer esse vídeo à noite. Você vai ver que espetáculo, que ponte linda. Inclusive meu amigo Edvaldo de São Paulo, quando ele esteve aqui me visitando, ele fez aqui um vídeo, né? Aqui à noite. Ficou show de bola. Então vou mostrar para vocês a ponte da Afonso Pena, tá galera? Essa é a ponte da Afonso Pena, aqui que divide Goiás a Minas Gerais, tá? Eu estou no lado de Goiás, então eu vou mostrar para vocês aqui a ponte da Afonso Pena. Nossa, é show de bola, de noite aqui, é lindo, sabe? Lindo demais da conta. Vou mostrar aqui para vocês. Vou ver um carro aqui, vou mostrar para vocês aqui, viu? Acompanhem comigo aí. Aí galera, vou mostrar para vocês aqui, ó, a ponte, né? O design, que coisa mais linda aqui essa ponte, o design dela. Vem um carro aqui, ó, aqui a chegada, sabe? Aqui a chegada para a gente chegar na ponte. Galera passando no seu barco. Show de bola. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui agora, né? A noite é um espetáculo, certo? Um espetáculo, é lindo demais. Vou filmar pra vocês verem aqui essa ponte. Olha só que coisa linda, pessoal. Olha, olha como fica lindo demais aqui à noite essa ponte. Tudo iluminado. Olha que coisa linda. Eita maravilha. Alô galera de Itumbiara. Ó, vocês acreditam que aqui, ó, nesses cabos de aço tem um cidadão chamado Totônio. Ele fica em pé aqui, ó, sem nenhum tipo de proteção. Olha aí, ó. Olha, olha que maravilha. Tem mais ou menos 1 quilômetro essa ponte. A ponte Afonso Pena. Olha aí, galera. Vou andar para vocês verem aqui, ó. Passar, andar por cima aqui para vocês verem a maravilhosidade, né? Cada dia buscando fazer vídeos, né, para vocês em todos os lugares. Vocês merece demais da conta, né? Esses vídeos mostrar aqui a cidade de Goiás, Itumbiara. Olha lá, lá tá Itumbiara, ó. A cidade, o centro, ó. Aqui embaixo tá o rio, tá, gente? Ó. Lá tá Itumbiara. O centro de Itumbiara. Vou passar pra lá, hein? Vou atravessar. Alô, alô, Joana Dark, minha amiga aí de São Paulo, Joana, a Joana Darks, né? Hoje mandou aquele alô pra mim aí de São Paulo, tá? Forte abraço pra você, muito obrigado pelo carinho, tá? Muito obrigado mesmo, seja muito bem-vinda ao nosso canal, o canal lindo Val Bittencourt Costa. Quero desde já agradecer a todos vocês, tá, que estão inscritos aí no meu canal, tá? Chegamos aos 240 inscritos. Muito, mas muito obrigado. Alô, Juvanilson. Juvanilson aí da cidade de Ubaíra, fazendo seus belíssimos vídeos, né? Aí, mas, nossa, quando eu assisto seus vídeos, cara, bate aquela saudade, sabe? Cidade de Ubaíra, Jequiriçá e Mutuípe. Bate aquela saudade. Top demais. Forte abraço pra você, meu amigo Juvanilson. Abraço pra Ivani também aí, na Bahia.
Alô, Elisângela, forte abraço para você em Santo Antônio de Jesus, também que está inscrita aí no canal do Lindoval Bentencourt Costa, né? Está sempre aí deixando o seu like, deixando seus comentários, meu muito obrigado. Alô, meu amigo Jardel, né? Jardel aí que, né? Um forte abraço, muito obrigado aí pelo carinho, por acompanhar aí o vídeo do Lindoval, o meu trabalho, muito obrigado. Não esqueça de deixar o seu like, deixar seus comentários, né? O Jardel que me presenteou aí um belíssimo óculos. Um óculos maravilhoso, um óculos sensacional. Ao qual, olha, pessoal, aqui vai ficando um pouco escuro, vai mais um pouco mais. Então, só me resta agora eu retornar, né? Então, vou retornar. Não sei se as luzes já se apagou ou é porque eu tô aos contrários agora. Então, pessoal, já, meu muito obrigado, né, pelo carinho de todos, né, por estar aí acompanhando o meu trabalho. Não deixe de deixar o seu, não esqueçam de deixar o seu like, não esqueçam de deixar seus comentários e de onde você está a me assistindo. Alô, Alan do Pio, né, o Alan do Pio. Forte abraço para você também aí que está deixando aí, está me acompanhando o meu trabalho, deixando seus comentários, seu like. Forte abraço para você, Edivaldo de Moema, Conceição também, né? Abraço, Eliel, um abraço, Elianque. Abraço aí para todos vocês da Corteva. Forte abraço aí para a galera da Corteva, né? O Esdras, essa galera maravilhosa. O Mikael, aí, e muito mais, tem muita gente aí, né, que tá acompanhando o meu belíssimo trabalho. Nossa, eu falando meu belíssimo trabalho, não sei também se é tão belíssimo assim, né, mas meu muito obrigado, né, pelo carinho aí de todos. Ó, galera, aqui tá, né, tem o acesso, os cabos de aço, olha só, pode filmar mais pra cima, assim pra vocês verem lá o cabo de aço. Tá aí, ó. Abraço pra Vani. Vani aí também, tá aí na Bahia acompanhando o meu trabalho, meus vídeos. Abraço, meu guerreiro aí, o César Bertolino. Forte abraço pra você também, né? E aqui é a ponte Afonso Pena à noite. Lá está a cidade de Itumbiara, o centro de Itumbiara. E aí, galera, olha lá, ó. Ali está a ponte Afonso Pena. Ponte de Afonso Pena. Show de bola. Show de bola. Aqui é bonito demais, hein? Nossa, ó, ó como fica chique, ó, lindo demais. Deixa esse carro passar aqui que eu vou contar uma coisa pra vocês. No dia que o Edivaldo teve aqui, eu já falei isso, mas foi de dia, eu falei isso de dia. Mas no dia que o Edivaldo teve aqui, aí eu trouxe ele aqui, né? Só que ele não tinha visto, pessoal. Eu contei isso de dia, eu vou contar agora à noite. Isso aqui são os vãos, certo? Ó, você vê que o rio tá lá embaixo, tá? Ele não viu isso aqui, aí vai ele filmando e tal, tá? Quando ele se deparou aqui, quando ele olhou assim, viu? Nossa, o Edivaldo, ó, olha, o Edivaldo fez bem assim, ó. Uai! Eu não sei porque não saiu no vídeo esse grito que ele deu, porque ele achou que era um vão livre aqui, né? Ele tomou um susto aqui, ó. Sabe que aqui é esse vão, pessoal, ó, vocês veem aqui, tá vendo? Ó, você vê, dá um pé passa assim, um pé, se você colocar ele comprido, ele de banda, ele travessa ali, sabe? E aí o que é que acontece? Só que ele tomou um baita de um susto, mas foi engraçado, eu ri, viu? Foi show de bola. Forte abraço para você aí, meu cara Edivaldo. Forte abraço.
né? Foi da hora. É isso aí, galera. Eu vim aqui à noite, né? Agora para filmar para vocês aqui a ponte Afonso Pena, né? Aqui em Itumbiara, Goiás. Beleza? Então é isso aí. Se os carros passarem aqui, que eu vou mostrar para vocês aqui no meio, para vocês verem aqui mais uma vez. Da ponte Afonso Pena. É show de bola. Aí, ó. Top demais, né? Maravilha. Alô, Lidiane, forte abraço para você que se encontra em Guarulhos. O Manuel também, aí em Guarulhos, forte abraço. É o Lázaro também. Abraço para você, meu guerreiro. Bom demais. E é isso aí. E demais, muitos ainda que eu ainda não falei seus nomes. Se sinta-se abraçado pelo Lindoval, tá? Aqui diretamente do Itumbiara, Goiás. E nos próximos vídeos vou estar lembrando o nome de vocês também, mandando um alô, tá? E ainda, quem não deixou seus recados, se eu deixou aí seus comentários, seus recados, ainda não deixaram seus comentários, fale de onde você está assistindo, fale seu nome que eu estarei mandando, tá? E é isso aí, galera. Olha lá que coisa linda, ó. Top demais, né? Aqui está a ponte. É um brilho aqui só. É isso aí, forte abraço, até mais e tchau, tchau. Alô, boa noite, minha grande amiga Kellen. A Kellen, diretamente aí de Ubaíra, Bahia, né? A Kellen, irmã da minha grande amiga também, a Denise, filha da Dagmar. Forte abraço pra você, do seu amigo Lindoval Bintencourt Costa, diretamente de Itumbiara, Goiás. Vou mostrar pra você aqui, Kellen, tá? A ponte Afonso Pena, mostrar pra você, ó. Mandei uma foto aí, né? Pra você. Agora eu vou fazer essa filmagem aqui especialmente pra você, aqui diretamente em Itumbiara, Goiás. É 1 quilômetro, tá, de extensão. Aqui está a ponte de Afonso Pena. Se você não está inscrito ainda no meu canal no YouTube, se inscreva. Lindoval Bintencourt Costa. E aí você vai acompanhar os meus vídeos. Deixe seu like, seus comentários, tá bom? Que nos próximos vídeos eu vou estar mandando aquele alô pra você diretamente aqui de Itumbiara. Beleza? Forte abraço, Kellen, minha grande amiga Kelly. É isso aí, tamo junto!